Música, maestro! Easy come, easy go. That's just how you live. Oh, take, take, take you all, but you never give. Sure, I know you were drunk from the first kiss. Get your eyes wide open. Why aren't they open? Ooh. Gave you all I had and you tossed it in the trash. You tossed it in the trash. You did. So gave me all your love. It's all I ever ask. Cause what you don't understand is I got your grenade. Isso aí. Como é que tá nosso Belfort Roxo? Tá bem? Bem, graças a Deus. Tá joia? Por Deus. Eu muito amo, bom. Eu amo esses Sim. lugares todos aí. Belfort Roxo é um lugar que eu tenho muito, muito carinho, viu? Bom, que bom. Obrigado. Eu fui na... Moça, já pode falar. Não, o Rafael... O Rafael foi bom. Oi? Eu estava na Emancipação Política, de que inaugurou Belfort Roxo. Nossa, que bom. Eu estava lá num show, foi o Paulo Lopes que fez esse show. Paulo lá. Lopes. Mas, rapaz, tinha um elenco espetacular nessa noite lá. Todo o pessoal de Jovem Guarda e tudo. Eu lembro do Peninha começando a cantar. Valdir Soriano. 1800 de quê? E 35. Ah, isso tudo. É,
Eu nunca pensei que um dia uma pessoa de Belfort Roxo fosse me deixar tão vermelho. Assim. Nossa. Pode um falar, Martim. O que você achou dele? Maravilhoso. Muito bom. Obrigado. E você, Luana? Eu achei sua voz linda. Você tem uma voz gostosa de ouvir. Eu não sei se você é tímido ou se você estava um pouco tenso, né, a primeira vez aqui. É verdade, como é a primeira semana, a gente fica um pouco tenso. Um pouco nervoso. Assim, é, né? Normal, é normal. Mas você tem noção da sua capacidade, do seu talento, do seu brilho? Você brilhou demais. Adorei a sua apresentação. Obrigado, parabéns. Luana. Evandro Santos. É engraçado que a voz não orna com a pessoa, que ela falou, você é tímido e tem um vozeirão, parece assim, um menino bonzinho cantando, assim, de repente está cantando o coral da igreja e canta o Michael Jackson. E acaba com o culto, assim, acho que é uma coisa bem impactante. Então é isso que ela quis dizer. Mas você tem muito. A tua voz é mais potente que a tua presença, é muito louco, entendeu? Então, assim, é só se jogar cericamente, mas assim. Técnica perfeita, parabéns. Entendi, obrigado. Li Martins. Ai, sabe que pra mim é muito difícil falar, porque eu já conheço o Rafael, e foi até uma surpresa, porque eu trabalho com o Rafael, eu faço o musical Celine Dion, e ele canta comigo, ele é meu parceiro. Divido palco com ele. Parceiro de duetos. Aonde? No musical que eu faço da Celine Dion. Musical. No Rio? É, não, é uma saudação à Celine Dion. A gente tá em turnê pelo Brasil. Ah. E eu fiquei muito surpresa, porque quando ele começou a falar, eu falei, eu acho que eu conheço essa voz, eu tô conhecendo essa sombra. E me surpreendeu ainda mais, porque ele nunca comentou comigo sobre a vontade dele de estar aqui. Eu quis fazer uma surpresa. Olha pra só, você. Fez uma surpresa mesmo, muito boa, muito por agradável. Por isso aqui eu... Eu falo pra você em casa, pra você, meu amigo, não faz mal que você seja profissional. Aqui nós respeitamos muito. Pode vir profissionais, que é no caso do Carreira, do Rick Valen, pode vir, porque às vezes o profissional não tem mais espaço pra se apresentar. Então nós estamos aqui. E esse moço, por exemplo, é um profissional. Sim. Não é? Ele está num concurso, inclusive, aqui de talentos. Então, parabéns a você. Muito obrigado, senhor. Caio Mesquita. Eu, sinceramente, não tive essa impressão de timidez em você, Rafael. Muito pelo contrário. Acho que você é bem consciente, assim, do que você faz. Você, já tive a oportunidade de te ver com a Li também, em algumas oportunidades. Por isso, já conhecia também um pouco da tua capacidade vocal, que é gigantesca. Mas o que me surpreende muito mesmo é a tua tranquilidade de estar aqui, pelo menos externamente, né? Pelo menos isso. Por acho fora, que você, né? Parece que tá muito tranquilo, fez tudo muito conscientemente, milimetricamente ali planejado, aparentemente, antes. Então, achei uma apresentação muito boa. Parabéns. Rafael Oliveira, daqui a pouco você volta. Obrigado, Belfort. Obrigado, gente. Obrigado, pode ir. Bacana.